Bebê aranha, bebê aranha! Papai, papai, papai! Olha só ali! É a mulher Hulk e o Coringa tá beijando ela! Papai, que perigo! Eles podem cair! Filho, você sabe que o Coringa é um vilão, né? A gente tem que derrubar ele! Ah, é verdade! Ele tá querendo acabar com a Xi! Derruba ele, papai! Será que uma bazuca passa no meio dos dois? Ai! Será que uma bazuca passa no meio dos dois e vai lá no outro lado da ponte? Vamos ver! Ah, papai! Não, papai, velho! Não! Ah! Não! Hulk! Cadê? Ela tá papai. Aqui, filho! Torrada! Ela tá aqui embaixo, torrada, papai! Não! Hulk! Papai, Hulk! Me perdoa! Perdoa, papai, Hulk! Olha só, hoje a gente vai ter que fazer algumas manobras de bike, cara. Yeah, papai, por onde? Pela cidade toda! Townsville, yeah! Vamos fazer em Townsville! Aonde você vai, papai, pra poder te encontrar? Olha aqui, filho, tem alguns malucos aqui fumando, ó. Peraí. Não, filho, você vai cair na frente deles! Papai, e duas mulheres caveirosas. Deixa eu sair daqui. Pronto. Papai, tenta dar uma lição antes de fazer qualquer coisa. Ai, Margarete, eu adoro fumar tomando uma Pilsen. Filho, você ouviu o que ela falou? Papai, isso é errado. Só que nós conseguimos acertar um tiro-aranha somente na garrafinha. Ela vai correr, né? Tenta, papai, tenta. Só um cigarro. Hey, how you doing? Pronto. Isso. Yes, derrubamos o deixaram cigarro. Deixaram os vícios de lado. Exato, salvamos a vida de mais duas pessoas na cidade. Uhul. Yeah, fazendo manobra, salvando os outros. Yes. Filho, agora vamos tentar pular com a nossa bike lá no campinho da favela. Yeah, vamos, papai, vamos ver quem chega primeiro. Uma filho, tem um helicóptero aqui, será que a gente consegue pousar nele? Esse que tá sobrevoando a favela? Esse que tá sobrevoando a favela, fazendo ronda. Uou, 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 uou. Quase, filho, papai. Quase, você viu eu isso? Eu vou conseguir encostar na hélice dele. Ai, meu Deus, a bicicleta tem uma física muito diferente. Muito, filho, a física da bike a gente tem que pegar. Calma. Uou, passei do ladinho. Não, vou cair. Ai, caí, papai. Calma, filho, vai dar tudo certo. Eu vou tentar pegar a minha bike e vou tentar fazer algo parecido. Eu também, eu perdi minha bike, papai, deixa eu achar ela. Filho, tá muito difícil usar essa bicicleta. Ela não empina, eu esqueci disso. Tem que usar ela, não empina, papai. Tem que usar a física do avião nos teclados. Uhul! Deixa eu tentar. Uhul! Sobe! O helicóptero sumiu, papai. O helicóptero sumiu. Papai! Eu tô parando no campinho. Eu também. Campinho! Uhul! Cheguei aqui na rapa. Meu Deus, papai, cuidado pra não cair. Papai, eu fiquei sabendo que tem a She-Hulk, ela tem um segredo numa casa que tem tijolos e caixa d'água. Mas, filho, na favela todas as casas são feitas de tijolo e caixa d'água. Rapaz, vamos ter que investigar uma por uma. Meu Deus, filho, mas tem muitas casas na favela. Favela. Papai, é isso. Olha, aí. Filho. Uma ararinha azul. Tá em extinção. Ali, ó. Tô vendo não, papai. Com o nariz aberto, filho. Ali em cima é uma arara aquilo ali, papai. É, uma ararinha azul. Bicho feio do cacete. Todo pelado. Brasil. Papai, vou estourar umas coisas aqui aleatórias pra gente. Não, pera aí, calma aí, você tá assistindo o vídeo até aqui, ainda não deixou o like e nem se inscreveu no canal Brick Games? Cara do céu, você não sabe o que tá perdendo, se inscreve aí embaixo porque tem muito vídeo divertido por aqui, beleza? E agora bora voltar pra esse vídeo louco.
Ué, por que, filho? Pra animar nossa aventura. Não, nossos tubarões vão morrer fora d'água. Papai, tem um monte de animal aqui na... Olha aqui, a ararinha, papai. Brasil! Olha aqui, olha a ararinha aí no chão. Ararinha azul, filha, ela tá em extinção. Essa aqui deve ser a última da espécie. Papai do céu. Não! Ararinha! Ararinha! Quem que vai cantar pra mim? Eu já tô doido pra tirar férias, filho! Tô chorando deitado. É, papai! Continuamos as nossas manobras! Vamos! Yeah! Animais em extinção! O Scorpion adora isso! Ele adora a cobra do Richard Rasmussen! Vai falar mal, vai! Deus castiga! Vou passar com meu pneuzinho em cima de você, papai! Yeah! Olha o mistério, papai! Brasil! Mostre a sua cara! Mostre a sua cara! Jair Bolsonaro, federal! Que isso? Bolsonaro! Eu ressuscitei, filho! Você ressuscitou, papai! Graças a Deus! Yes! Obrigado, pessoal! Yes. E obrigado, ararinha azul! Lembre-se, agora é Natal. Respeite-se, papai, o próximo e seja abençoado. Não tem, não é dos créditos. Filho, eu achei a casa de tijolo com uma caixa d'água em cima. Ué, eu achei você, papai. Será que ela tá aqui roubando as bicicletas dos menores? Vamos fazer a trollagem do Enaldinho e botar suco Tang na caixa d'água? Vamos, eu vou fazer uma outra coisa aqui. Vai cagar na caixa d'água. Com certeza. Caraca, filho, que manobra, cara. Agora só tem que espionar ela comendo cocô. Me decepcionou. Bike, filho, pra gente continuar fazendo nossas super hiper manobras e imitagens. Aqui em cima aqui, ó, só que você não consegue subir. Eu sou um spider, filho. Eu sou... Não, essa aqui é minha. Não, papai, amarela é minha! Minha thumb! Uau! Cadê a minha? A minha sumiu! Quer que eu te carregue, filho, pra você ir nas aventuras comigo? Sim, papai, porque você tá sumindo. Voltei. Cadê você? Vem aqui, filho. Isso, yeah! Papai, me carrega, porque eu sei quando eu saio você chora, e fica em casa só cantando as horas. Que da hora essa nossa brincadeira, olha, fazer manobras. Olha, papai, mortal. Eu tô todo troncho. Mais um mortal. É, agora eu quero ficar de pé. Ué! Nossa! Ué! Yeah! Agora eu duvido você passar num buraco. Ué, no buraco? É, pinando de bike. Vamos aí. Me decepcionou! Ai! Minha BMX vai quebrar se continuarmos dessa maneira. É, eu também acho, papai, se tudo continuar assim. Nossa! Deu um black flip! Olha, fumando! Ops, o que vocês estão fumando, velhas? Toma. Yeah! Filho! Pai! Olha só, filho, eu estou com essas motocas, mas eu vou te falar, já tô de saco cheio de andar de moto, cara, não aguento mais só fazer manobra de moto. Toma, motos! Toma! Filho, eu escondi todas as suas motos, você vai ficar triste. Claro que não! Eu tô de saco cheio dessas motos e eu não quero mais brincar de moto. Nem eu, já enchi o saco fazer manobras de moto. Agora a gente vai ter que fazer alguma coisa inovadora, diferente, nova, Pica das Galáxias! Isso, papai, correr no meio do mato!
tu me segue. Não, correr é chato, filho. A gente vai poder andar de bicicleta! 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 Quanto que tem aqui, papai? Eu acho que a gente deve escolher uma que mais agrade a gente. A minha é verde. Uou! Olha isso, a minha bike! Hã? A minha bike é a mais incrível do mundo e a gente vai poder usar essa rampa pra tentar pular, filho, ó. Mundo cheio de bicicleta! Uhul! Olha só! Uou! Uou! Yeah! Olha isso, filho! Eu vou pular com você! Uou! Olha isso, papai! Yeah! Filho! O papai consegue simplesmente voar com essa bike! Uou! Eu caí da bike, mas consegui manter o paraquedas. Pessoal, já vai deixando o seu joinha no vídeo do Maurício Moura. Uou! Eu ia falar que você estava igual Mauriciola. Papai, aonde nós iremos fazer manobra agora de bicicleta? Filho, aonde nós faremos vai ser uma incógnita super épica, porque vai ser lá no prédio da cidade. Mas peraí, tô com uma dúvida aqui atrás da orelha. Sobe no meu helicóptero e eu vou tirar da sua dúvida durante o caminho. Fala! Cadê a bicicleta? A gente vai encontrar alguma por lá, filho. Lá tem uma loja super incrível de bicicletas e a gente pode... Você não sabe pilotar! Eu sei pilotar helicópteros, eu já aprendi, filho. Faz muitos anos que eu jogo GTA V. Me fale mais dessa loja. Essa loja de bicicletas vende as melhores bicicletas do ano. E aí, a gente pode ir lá e pegar. Emprestado. Exatamente, filho. Mas peraí, o motor do helicóptero quebrou. Filhão, eu tive que saltar. Vou tentar mirar naquela piscina. Eu também vou mirar naquela piscina! Eu vou conseguir, papai! Caí de cabeça na piscina! Uou! Yes! Eu consegui, mas eu bati na borda! Eu consegui, papai! Nós somos pai e filho aranha! Exato! Tá, a loja de bicicletas fica logo ali, filho. Você quer investigar? Sim! Eu quero investigar. Muito cuidado. Peraí. Eu vou tomar cuidado antes, papai. Cuidado, filho. Vamos indo, vamos indo. As bicicletas podem aparecer misteriosamente na nossa frente. Olha, eu vou tomar cuidado, papai. Olha pra mim. Peraí. Tomando cuidado. Criança, aqui não dá pra editar. Vamos indo. Editar? O que que você quer editar? Você não pode quebrar a vibe, porque não dá pra editar, porque não tem como tirar essa... As bicicletas estão presas na jaula! Como que vamos passar por aqui? Ai, caí do lado errado! Não, pera aí, calma aí, você tá assistindo o vídeo até aqui ainda, não deixou o like e nem se inscreveu no canal Brick Games? Cara do céu, você não sabe o que tá perdendo, se inscreve aí embaixo porque tem muito vídeo divertido por aqui, beleza? E agora bora voltar pra esse vídeo louco. Eu tenho um mod desse super salto. Yes! Consegui! Peguei a minha nova bicicleta. E agora, meus amigos da vizinhança, será que eu, Spider-Man, vou conseguir subir até o prédio mais alto do Grand Theft Auto 5? Uou! Cadê você? Filho! Uou! Eu estou tentando subir em cima do Maze Bank com a minha bike super épica, filho! Uou! Conseguiu! Uou! Uou! Vamos indo, vamos indo! Vamos indo, vamos indo! Tô quase! Eu vou conseguir! Yes! Caraca! Eu sou um excelente manobrista de bicicletas! Agora falta só o meu filho subir aqui comigo! Será que você vai conseguir, filho? Ai, peraí! Meu filho é um péssimo bicicletista, é um péssimo ciclista. Ai, ai, enquanto ele não sobe, meus amiguinhos da vizinhança,
vão deixando o seu joinha, inscrevam-se e respeite sempre os seus pais e a sua família. Não tem nada, papai. Oi, filho. Essa bicicleta não empina. Exato, por isso que você... Peraí, deixa eu dar uma olhada na besteirinha que meu filho tá fazendo, pessoal. Olha a falta de... Aí, assim, conseguiu. Vai, agora é só você manter. Vai, filho. Você consegue, filho. Vai, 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 vai. Miss Meg, Miss Meg, Miss Meg. Tô chegando, papai. Você vai conseguir, filho. Eu estou aqui, filho. Tô chegando. Uou, bicicleta não é fácil que moto. Conseguiu! Yeah! Oxi, quase! Pra mim bugou, filho! Cacilda! Agora eu consegui, papai! Graças ao Senhor, bom Deus! Mas, filho, peraí! Agora que nós subimos bicicleta aqui, nós temos que espionar o escritório do Duende Verde. O que é isso que tá acontecendo aqui? Papai, filho, parece um sósia da gente! Esse escritório é muito bagunçado! Papai, eu tava apertando o E pra entrar no carro. Vem. A gente tem que descobrir o plano maligno dele. Deixa eu hackear esse laptop. Calma aí. Hackeia, papai. Filho, parece que o Duende Verde está distribuindo um dispositivo para colocar nas bicicletas da cidade. Elas vão criando sósias. Exatamente. Ele vai transformar todos os ciclistas em ciclistas duende. Não pode, papai. O que será dos bicicleteiros sem as bicicletas? Filho, a gente vai ter que ir na Central Internacional das Bikes da cidade e conseguir salvar o mundo desse duende verde. Isso, vamos pular daqui e a gente vai cair na central da bike, vem cá. Não, eu vou pegar a minha bike. Ah, é verdade, esse vídeo de bike. Eu sou um grande ciclista, eu não posso andar sem a minha bicicleta. Ai, com meu certeza, Deus. Papai. Meus amigos da vizinhança, vão deixando o seu joinha antes que o mundo seja tomado pelo Duende Verde. Tá, filho, parece que a central dos ciclistas fica lá no aeroporto. Então vamos diretamente pra lá, papai. Eu já estou chegando. Cara, fazer manobras de bike é muito mais fácil do que de motocicleta, filho. É, papai, foi o que eu te disse. Eu consigo simplesmente voar com muita facilidade. Yes! É melhor que avião. Em vez de avião, compre uma bike. Em vez de comprar um avião, compre uma bicicleta. Só aqui na Ricardo Eletro. Beleza, filho. Papai. Cheguei. Cheguei aqui perto da central dos bicicleteiros. Agora a gente só tem que achar o Duende Verde e acabar com ele. Filho, você tá vendo? Ele quer acabar... A Duende Verde. Ele quer acabar com todas as bicicletas, papai. Pera aí. Vamos atrás dele sem fazer barulho, sem fazer barulho. Toma! Filho da mãe! Toma essa, toma! Achei que ia pegar minha moto. Hã? Ai, meu Deus, ela tá atirando. Ah, ela tá maluca, papai. A gente vai ter que apostar uma corrida de moto. Fala. Pai.
Ah, e ela só fala quando ele quiser, não tá no lugar de fala. Então vamos, filho, vamos apostar uma corrida então, deixa essa mulher pra aí. Vamos pular de prédio fazer o Mendes! Quem chegar até o final da praia primeiro vai vencer! Bora! Eu vou ganhar! E quem chegar por último vai ter que aturar um mês com aquela mulher Hulk muda! Yeah! Uhul! Eu passei! Isso não vale, filho! A corrida era pra gente passar pelo mesmo local! Ai, vambora! Cadê ele? Cadê ele? Ai, meu Deus do céu, tem que vencer essa corrida! Eu não posso chamar a criança a vencer de mim, sendo que eu sou um Spider! Não, você é um Spider! Uou! Nossa, tô parado, filho! Vai! Tô parado de fome! Eu vou chegar! Eu vou chegar! Pedra! Eu peguei um carro de herói no meio da corrida! Carro de herói! O problema é seu, porque eu venci a corrida. Cadê você, baby Spider? Tô chegando, papai Spider! Você roubou! Eu não roubei nada. Eu simplesmente usei o Nitro e consegui vencer você. Ah, papai! E agora eu quero mulher Hulk! Não, você não vai... Meu papai, Deus, agora não ela fala, quer ver? Mais nada. Ah. Chateada com vocês dois. Por quê? Eu por tô aqui. Quê? Relaxa, gatinha. Relaxa, novinha. Vocês esqueceram do meu aniversário. Papai. Cada um faz o seu vídeo. E eu sou chateada. Muito chateada. Me desculpa, mulher Hulk. Eu tinha esquecido que era seu aniversário, meu amor. Mas eu trouxe um presente pra você. Papai, manda aqui. Mentiroso, você esqueceu. Para de mentir. Não esqueci, eu nunca esqueceria do seu presente. Aqui, ó. Ele nunca esquece. Cadê? Aqui, ó. Em cima do prédio, papai, de moto. Ah, eu gosto de adrenalina. Novinha, eu sei que você adora manobras de moto. Nossa. Então sobe na minha motoca Laranjoles e que eu vou te levar pros ares. Então vamos. Eu me estou só surpreender com uma adrenalina. Olha isso que eu faço, olha o que eu faço. Ai, não, você não, eu não quero mulher nisso. Olha o que eu faço, olha o que eu faço, olha. Olha o que ele faz. Não, olha, eu não sei fazer isso. Manobra de moto em cima do prédio. Rectos feios. Costa! Yeah! Esse é o melhor presente da minha vida! Não! Eu não queria! Cheguei, mulher Hulk! Estamos aqui no topo do prédio e agora é só eu esperar o meu filho pra nós fazermos a nossa brincadeirinha! Cheguei, papai! E aí, filhão? Desce da moto que a mulher Hulk tá brincando! Olha ela pra toda escondida! Isso! Aí, ó. Perfeito, mulher Hulk. Agora, pra sua próxima parte do presente, eu te proporcionei um dia no spa. O quê? Sério? Aham. Papai. Deita aí. Eu quero. Que eu vou te fazer uma massagem. Pera, mas aqui é o spa? Olha a massagem que o papai vai fazer. Vai. Exato, lá, deita no chão. Vou te dar um voto de confiança. Pode ir. Simplesmente bateu com a moto no meu paraquedas e eu acabei caindo no chão, cara. Não acredito. Ai, ai, gente, tá. E agora, o que nós vamos fazer na nossa aventura? Porque eu não sei se vocês ficaram sabendo, mas nós temos que fazer uma super manobra de moto pelo Monte Shield pra gente finalmente derrotar o Duende Verde, porque ele tá transformando o nosso mundo em um mundo subsequente. Mas pra isso precisamos de moto, né, Spider? Exatamente. A She-Hulk tá embrasada, papai do céu, não tô entendendo nada. A She-Hulk simplesmente tirou um dia pra fazer com que a nossa cabeça explodisse. Agora, vamos simplesmente atrás dos vilões. Mas precisamos de motos, papai. Vai, o que vamos fazer? A gente acha no caminho. Vamos embora. Acha? Vamos! Para, meu! Ih,
caiu que nem um passarinho. Gente, agora nós chegamos aqui no Monte Chile. Vamos cantar parabéns porque é aniversário da Mulher Hulk. Parabéns pra você nessa data. Muito obrigada. Muita felicidade. Muitos anos de vida. Aê, Mulher Hulk, é tudo ou nada. Então como é que é? É big. É hora. Agora olha só, gente. A gente vai ter que arrumar alguma forma de pegar as motos dos super-heróis usando bicicletas. Mas papai, por um momento eu achei que você estava com a gente. E tem uma pessoa parecendo você aqui. Olha, tem um cone meu ali também, bebê. Como assim? Tem olha um isso, olha isso. Papai, passei pelo Fineco. Eu passei pelo Fineco com a bike. Meu papai, duvido não vocês fazerem isso. Duvido vocês fazerem o que eu fiz agora. É, olha só. O que eu vou ganhar? Eu vou passar de moto. Vocês são muito podres. Vocês são podres. Vocês são podres. Olha, eu vou voltar até essa. Consegui, viu? Ela conseguiu. Aí, ó. Uou, eu voltei! Isso é muito difícil! Papai, eu fui recorrer uma muda e a advogada falou bem assim, papai. Ela falou assim, ó. Se a gente recorrer, a gente provavelmente não vai ganhar, porque tem gente que recorre assim. Mas vai que lá na frente alguém inventa uma lei que tira essa multa, então é melhor recorrer. Mas bebê? Porque bebê, aí a multa vai ficar rodando, porque isso demora tipo 10, 20 anos, vai brotar um presidente gente fina e vai tirar tudo. Agora vamos fazer o seguinte, olha só, é igual dívida no banco, é melhor você ficar devendo e devendo e devendo. Vai chegar uma hora que o banco vai falar, não, ele tá tão quebrado que ele não vai conseguir pagar a dívida. Então vamos deixar a dívida mais baixinha, porque pelo menos ele vai pagar alguma bicharia pra gente. Até porque depois que tu morre, tu... não tem como tu pagar nada, então é só tu ficar procrastinando o resto da vida. É, dinheiro infinito! Vamos agora descer o morro, papai! Sim, eu vou descer de bicicleta. Ai, eu caí. Pera aí, espera aí, eu quero ir com você. Sobe em mim, sobe comigo. Ou você quer ir? Vamos, Chi. Eu vou sozinha. Ai, meu Deus. Papai, cuidado! Tem uma rampa aqui, então. Cadê? A Chi tá vindo, vamos esperar a Chi. A Chi já foi, vamos lá. Achar nessa pontinha. Aqui eu me escondo totalmente dele. Nós fazermos manobras de moto na floresta! Papai! Again? Eu acho que nós poderíamos fazer manobras de bicicleta! Na selva! Pessoal, vamos brincar de bicicleta. Você gosta de andar de bike? Comenta aí embaixo. E agora, papai, Bebê Aranha, vamos andar de bicicleta. Eu só gosto de andar de bicicleta de rodinha. Bebê Aranha, você tem que usar a bicicleta sem rodinha. Mas daí eu... Ai, papai! Não! Cuidado, Bebê Aranha! Tá bom. Coloca a rodinha pra você aprender. Depois você tira, tudo bem? Ah, não. Vou botar... Tá bom, mas a minha rodinha não existe. Mas peraí. Eu tenho uma pequena dúvida. Se fala bicicleta ou bicicleta? Papai! Fala-se cibic...
Bicicleta. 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 Nada, papai. Uhul. Manobra de... Ai, ai, caí no rio. Vou cair no rio, papai. Não, filho, não caia no rio. O Spider-Man, seu pai, vai te salvar. Papai, eu estou de frente pro rio. E aqui tem muitos monstros perigosos. Cuidado, filho! O rio pode ser muito periculoso para você. Eu cheguei numa rocha. Eu também estou numa rocha, papai. Cadê você, meu filho? Ah, eu estou perto do rio. Eu também. Sabe onde tem uma pequena cachoeira? Pior que sei. Vou ir diretamente para aí. Papai, eu estou na cachoeira. Uau, essa super cachoeira é incrível, filho. E agora temos um desafio. Como iremos atravessar do outro lado? É muito perigoso e essa água é muito gelada. Papai, é bem ali, ó. Como que a gente vai atravessar ali? Já sei, eu tive uma ideia. O quê? Papai! Não! O papai caiu na água! Ai, eu vou ter que salvar o meu papai! Ai, ai, socorro! Essa água é muito puxadeira! Vem aí, o meu papi! Papai! Ah, peraí, eu tentei! Papai, você foi para o outro lado e eu estou aqui! Filho, pelo menos eu usei minha teia e consegui me salvar, pelo menos. Não, pera aí, calma aí, você tá assistindo o vídeo até aqui, ainda não deixou o like e nem se inscreveu no canal Brick Games? Cara do céu, você não sabe o que tá perdendo, se inscreve aí embaixo porque tem muito vídeo divertido por aqui, beleza? E agora bora voltar pra esse vídeo louco. Uhul, e eu pulei no, na água pra te salvar e não te achei. Ah, Vem. Caiu de novo, sem salvo. Pessoal, nós conseguimos atravessar o riacho, mas tem um problema. A minha bicicleta, ela saiu voando e eu acabei de encontrá-la. Eu não encontrei a minha, papai. E agora? Será que a gente consegue fazer uma coisa, um bem bolado, e você vir na minha cacunda? Com certeza. Manobra de bike com o papai. Vamos voar. Pessoal, aprendam a compartilhar. Se seu próximo não tem um objeto ou um brinquedo, compartilhe com ele. Exatamente. O Homem-Aranha, que sou eu, divide tudo, porque o meu tio Ben, quando eu era menor, ele disse que o sonho dele sempre era ter uma bicicleta, mas na vila onde ele morava, ninguém emprestava a bicicleta pra ele, e ele não tinha dinheiro para ter uma. Então, ele ficou o resto de toda a sua vida traumatizado por não ter a porcaria de uma bike. E daí, é isso que a gente ensina. Se seu amiguinho não tem um lápis, se o que que custa você emprestar pra ele por um tempo? O que que custa você roubar de alguém que tem e dar pra ele? Ai, papai! Mas se o meu amiguinho não tem uma... Não, melhor não. Filho, olha só. Agora nós estamos em um lugar que pode ser perigoso. Periculoso, papai? Por que esse lugar escuro e apertado? Ai, porque o Thomas, o trem amaldiçoado, ele pode estar ali dentro desse buraquinho. Desse buraquinho? Se ele aparecer, nós estamos... Vamos espionar! Calma, nós somos a dupla dinâmica! Faísca e fumaça! Bebê Aranha, tira uma bike da sua boca pra gente conseguir apostar uma corrida nesse trilho. Eu e você, na selva. Uou, um monte de bicicletas, filho. Quantas? Por que que você nem fez assim, ó? Porque eu estava ocupado mexendo no menu. Problema.
problema é seu, você tem que fazer isso, senão meu vídeo não fica realista. Vamos, filho! Yeah! Corrida de bicicleta! É assim que se corre de bike, eu tenho que ir pulando, ó! Ó, filho! Uhul! Papai, uou, essa bicicleta é uma speed e ela corre muito! Uhul, filho! Uhul! Yeah! Papai, corrida nos trilhos! Essa parada de correr nos trilhos é super maneirinho! Peraí, o Mr. Illuminati! Papai, que é isso? É o Bruno Berti dando uma sarrada no seu irmão ali! Prazer, karma, vida! Felicidade, pleasure, prazer, karma e vida. Felicidade, prazer, karma e vida. Uou! Felicidade, prazer, karma e vida! É vida! Uma magia acontecendo! Nossa, a gente ativou... Tá chovendo! A gente ativou alguma coisa no universo. Não! Meu Deus, o que está acontecendo no Maze Baker? Rock, pega o Bebê-Aranha, ele vai morrer! Bebê-Aranha, vou te pegar, Bebê-Aranha, vem cá! Não, papai! Rock, me ajuda! Papai! Rock, me explica isso, você é filho dessa criança! Vai, Shihulk, sobe aqui, Shihulk, sobe aqui! As vacas estão caindo e eu já... Cuidado, parece que eu caí na moto. Ai, meu Deus. Eu tô controlando pelo controle. Ai. Você é demais. Minha família feliz. Pessoal, graças a Deus a gente conseguiu fugir das vacas. E agora a gente tá são e salvo aqui na cidade. Ai, é verdade. Aquelas vacas eram super raivosas. Eu tava com muito medo. O que você fez comigo, Hulk? Tô parecendo uma mangas. Que isso? Tá com a bundinha pra cima. Ei, me solta. Olha, você deve estar preso no multiverso. Deve ter alguma forma de... Amor, cadê o Bebê-Aranha? Não. Cadê ele? A gente tem que cuidar dele. Se ele desaparecer, o Homem-Aranha vai acabar com você, Hulk. Droga, eu não sei onde ele foi. Ele virou uma entidade mágica, amor. É verdade, paranormal. Ai, que medo. A gente vai ter que usar uma arma contra fantasmas pra poder curar ele. É verdade, ei. Vamos tentar acertar. Não, explode a minha moto. Essa moto é sua, amor? Minha preferida. Ah, meu amorzinho, eu não... Eu não viveria sem essa moto. Essa praga não sabe nem apertar F2. Será que não funciona? Ou apertar um pra ele parar de ficar nessa posição. Aqui, usar o ragdoll, assim, ó. Já era. Tão simples e tão difícil. Olha, mesmo bebê, mas... Olha, amor, voltou! Graças a Deus! Pronto, agora que vocês viram isso comigo e acabaram com a minha infância, tchau! Pera, tá fugindo com a minha moto! Relaxa! Criança, fui não eu... Fui eu que expulsei ele de casa. Mas por que você fez isso? Ele é apenas uma criança, Hulk. Ah, ali. Ele acha que tá... Ele acha que tá espionando a gente. Olha só! Não! Você acha que eu fugi da minha... Da moto? Não! Aí, ó. Da minha moto! Olha como é você na trama! Não! Pega ele! Pega ladrão! Pega ladrão! É um fantasma! Eu travei! Caraca, olha isso! Tá tudo cobrado nessa cidade! Essa cidade tá pra lá de Bagdá, gente! Nós temos que fazer alguma coisa divertida, porque eu tô de saco cheio! Eu também acho, tô de saco cheio! Isso aqui tá tudo muito chato, cara! Eu quero ver quem é que vai ter a ideia genial pra tirar a gente do teto! Quero fazer manobra de bicicleta contra as vacas! E você, Bebê-Aranha? Imbecil, como é que eu vou usar uma bicicleta contra os tubarões? Você já esqueceu, bebê, mas eu gostei mais da ideia da bicicleta.
Tá, aonde nós vamos poder roubar uma bicicleta de qualidade? Ai, que isso? Não, a gente precisa comprar com dinheiro digno. Boa, meu amor, boa. Então vai lá comprar que eu vou roubar uma aqui com o Bebê Aranha. Vamos, Bebê Aranha. Relaxa, meu amor. Agora o Lula foi eleito, a gente pode roubar sem dó. Cadê? É, olha aqui. Nós podemos roubar um carro. Não, o carro não tem graça. Eu quero a bicicleta. Tira aí. Uma bicicleta aí. Procura aí. Vai achar. Calma aí. Deixa eu ver. Calma aí. Tá na manete. Aqui! Olha, a gente fez aparecer. Ela é mágica. A verde é minha. A verde é minha. A rosa é minha. Ih, minha bicicleta tá presa! Sai, bicicleta! Consegui! Yeah. Roubamos! Corre, gente! Não, pegamos emprestado. Eu prefiro usar essa palavra. Depois a gente devolve. É. E agora a gente precisa encontrar facas. É, primeiro a gente tem que encontrar aquele grandalhão, Bocó. Ele sumiu. Aí, ali, saindo pela porta dos fundos. Yes! Agora vamos. A gente vai pra... Descer o litoral pra praia. Vamos começar uma corrida, hein? Vamos ter que ir pra fazenda. Lá na fazenda que tem vaca, não na praia. A praia já tá chato já, essa praia. Não, pera aí, calma aí. Você tá assistindo o vídeo até aqui, ainda não deixou o like e nem se inscreveu no canal Brick Games? Cara do céu, você não sabe o que tá perdendo. Se inscreve aí embaixo porque tem muito vídeo divertido por aqui, beleza? E agora bora voltar pra esse vídeo louco. Como que faz pra correr, galera? Tem que ficar perto. Tem que ficar apertando o ar várias vezes assim, ó. Vai pra trás, meu. Ó, amor, parece que a gente acabou de chegar na fazenda. Olha só, quantas vaquinhas. Picanha grátis, picanha grátis pra todo mundo. Não, a gente vai comer carne de soja, é mais barato, gente. Ah, olha o papo dela. Ó, primeiro a gente vai ter que irritar, a gente vai ter que irritar as vacas. Sim, vamos deixar elas estressadas. Vaquinhas! Vaquinhas! Irritei a vaca! Irritei elas! Eu também tô... Ai, sai da minha bicicleta, sua vaca! E, meu amor, você ficou sem bike não, né? Eu fiquei sem bike. Mas eu tô adorando aqui andar com as vaquinhas. Elas são tão simpáticas. Elas são simpáticas. Elas são simpáticas. Sim, parece que... Olha, eu adoro azul. Adoro. Ah, legal, amor, olha, apareceram aqui, ó, podemos. Yes! Podemos fazer um partido político, yes! Olha o que eu sei fazer, olha o que eu sei fazer, uhul! Olha lá, ela tá pulando nas vacas. Virou um trampolim. Ai, é um trampolim de vaca, Hulk. Ah, que irado. Elas vão ficar muito irritadas, as vacas, e vão agora atrás da gente. Picanha pra vaca, picanha. Não, picanha para as vacas não, porque as vacas elas são a picanha. Ai, ai, beleza. Olha só, 10 anos de curso e ainda não aprendeu. Agora olha só, vamos fazer o seguinte. Vamos irritar elas a última vez para ela vir atrás da gente. A gente poder finalmente fazer um enredo. Sim! Yeah! Ah! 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 Filha da... Aqui, corre! Cadê o Hulk? Corre, Hulk! Ai, não! Vai acabar comigo! Ah, não, socorro! Ai, que medo! A gente tá preso! Ah! Elas me pegaram! Ah! Eu quebrei a cena! Elas tão fugindo! Bebê Aranha! Não, Bebê Aranha! Eu vou ter que... Eu vou te salvar! Toma! Não, vai, elas tão fugindo! Ah, vocês deixaram ela muito nervosa! Elas quebraram a grade! Elas estão quebrando! Não, estão quebrando! Fugindo! Corre, bebê, elas querem você! Ai, eu caí! Socorro, me ajudem, gente! Eu vou te ajudar! Vou morar! Olha as minhas faquinhas, não fiquem assim, o bebê é do bem! Hulk, elas estão me pisoteando! Eu não tenho bicicleta! Bam, bam, nem bam. Eu! Ei, bebê, volta aqui, eu estou meio preocupada com o bebê! Eu acho que ele... Acho que ele vai sair voando e a gente vai colocar aquela música. Será? Vamos ver se ele foi morto e vai pro outro lado do... Hã? Bebê, olha! Meu Deus! Bebê! Bebê Celestial! É o Bebê
celestial! Ele está indo pro céu! Ai, isso é tão lindo! É você que morreu, né? Isso é lindo! É lindo porque não é você que morreu, né? Olha é só! É verdade! Agora que uma criança tão singela... Ah, ele caiu! Ele voltou! É um milagre! É um milagre! Fui ressuscitado, agora você quer saber? Eu vou acabar com essa garota! Bota aqui que eu vou te pegar, desgraçado! Aqui! Cadê você? Toma aqui! Volta! Aqui! Toma! Toma! Ah! Toma tudo também, criança! Não! Ah! Ah! Eu sou um espírito! Toma! Toma! Sem limites para o humor! Ah, bebê aranha! Bagunçando você! Olha só, seu pai pediu pra eu cuidar de você porque ele vai estar viajando esse fim de semana. Ah, Hulk! O papai não poderia me deixar sozinho! Eu tô rolando esse lixo! Pois é, mas ele te deixou pra ver como é que você é uma criança chata e mimada! Eu não sou mimada! Hulk, você tá falando que eu sou chato! Calma, bebê aranha, você é chato, mas você é um bom garoto. Não ficar assim. Hulk gostar de você, bebê aranha. Hulk queria brincar e se divertir com bebê aranha. Ah, então bebê aranha vai querer se divertir com Hulk! Yeah! Vambora, chega de tristeza. Tristeza, sai pra lá. Yeah, sai do meu pé. Uou, olha o que o Hulk faz, olha o que o Hulk sabia fazer. Manobra você de bike. Demais. E agora eu vou fazer manobra de moto em cima desse carro. Uou, yeah. Uou, você toma, sabe Hulk. Mesmo o que faz, hein, bebê aranha? Ele tá fumando, Hulk. Quem? Esse cidadão, eu acho que ele não deve fazer isso. Deixa eu ver. Olha ali, Hulk. Senhor, por favor, pare de fumar. Pronto. Dei uma lição nele, bebê aranha. Isso que acontece com fumantes. Ele quer dar uma lição em você. Oxi. Briga. Eu tô tentando salvar a sua vida dos cigarros e você querendo me bater? Seu velho pulmão de aço. Toma essa! Toma! Yeah! Ele parece o Martin Luther King! É verdade, filho! Agora deixa eu pegar a minha bicicleta e vamos subir pro prédio mais alto da cidade pra gente poder fazer brincar. Pai, o que você tá fazendo com essa moto? Ah, porque eu não tenho bicicleta! Ué, coloca um. A aventura de hoje é com bike, cara! Ah, não, eu esqueci! Você sabia que você me chamou de filho? Sério? Não tem problema nenhum. Hulk também ser seu padrasto enquanto seu pai não está na cidade. Não, mas você não tem direito de beijar minha mamãe. Quem me dera. Quero dizer, pare com isso. É lógico que eu não vou beijar a sua mãe. Uou! Uou! Ai, caraca. Coitado, senhor Hulk. Nós devemos subir no prédio mais alto. Mas primeiro a gente vai ter que encontrar alguma forma da gente mirar a carcaça da nossa bicicleta pra cima. Ah. Uou! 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 Bebê aranha, olha pra mim! Olha pra mim! Uou! Eu também estou voando de bike, senhor Hulk! Hulk gostar disso, bebê aranha. Isso é divertido, isso é radical e adulto. Isso é Hot Wheels. Yeah! Minha bicicleta vai diretamente pra cima do Maceman! Mine too! Yeah! Ah, de bike é muito melhor que moto! Consegui! Conseguiu? Eu tô chegando! Chega! Cadê? Olha o Hulk! Yeah! Você caiu! Cuidado! Relaxa, Hulk. Olha, eu tô andando pela parede. Você é demais, Hulk. Yeah! Vou
voltei, bebê aranha! Agora, Hulk, é o salto manobrístico de cima do Maze! Uou! Ih, eu tô caindo pra baixo! Eu caí! Meu Deus, eu tenho que salvar o bebê aranha, alguma coisa de errado deve ter acontecido com ele! Me salve, eu caí no chão e estou machucado! Ai, bebê aranha, você viu o que eu fiz? Eu dirigi a bicicleta na parede do prédio! Você é demais, Hulk, mas eu tô dodói! Me leva pro médico! Deus, não pode acontecer nada de ruim com você! Deixa eu tentar fazer uma massagem cardiovascular! Não, pera aí, calma aí, você tá assistindo o vídeo até aqui, ainda não deixou o like e nem se inscreveu no canal Brick Games? Cara do céu, você não sabe o que tá perdendo, se inscreve aí embaixo porque tem muito vídeo divertido por aqui, beleza? E agora bora voltar pra esse vídeo louco. Por favor, eu quero um milagre! E agora, bebê aranha, aonde nós vamos nos aventurar com as nossas bikes? Você não faz noção! Em cima do trem! Do trem? Não tem trem andando aqui! Então, em cima dos veículos na autoestrada, na favela! Uou! Partiu favela! Partiu favela! Baile de favela e a Marconia, baile de favela! Ela é demais! Eu caí da minha bicicleta! Bebê Aranha, você sabia que o Hulk já morou numa favela uma vez lá no Rio de Janeiro? Sério, Hulk? Sim. E qual foi a sua experiência? Foi muito legal, foi onde eu consegui derrotar o meu outro vilão, que foi o Abominável. Eles estavam na fábrica de Guaraná, que era onde eu trabalhava, fazendo um Guaraná Antártica. Só que sem querer tinha um infectado na fábrica. E aí uma gota de sangue dele com radiação gama, quer dizer, uma gota de sangue minha, né, de radiação gama, caiu no Guaraná. Aí o cara bebeu o Guaraná e virou o meu vilão. Não Antártica. Antártica, eu tô chegando no campinho, Hulk! No campinho? Yes, sim! Oxi! Eu já tô aqui no campinho! Yeah, eu estou aqui! Hulk! Oi, bebê aranha! Oh, você chegou! E agora chegamos na favela pra fazer manobra nas casas de pobre! Yes! Eu amo esse lugar! Eu também! Uou. Ai, ai, eu não consegui! Não. Filho, peraí! Recebi uma ligação. A mulher Hulk falou que tá em uma casa. Ela deu dois pontos de referência. Qual? É feita de tijolos e tem uma caixa d'água em cima. Vamos até ela? Aham, todas, né? Ih, é, filho. Como é que a gente vai descobrir onde é que ela tá? Vamos ter que chutar uma aí! Aquela ali, ó. Feita de tijolos e com caixa d'água. Isso, e um ar-condicionado. Buguei. Será que é essa que ela tá? Vamos descer a pé pra ver. Deixa eu só fazer um teste aqui já. Vê se ela tá aí. Cuidado, Hulk! Cuidado, Hulk! Não! Ah, você estourou a bicicleta! É porque eu vi a mulher Hulk. Por era que pra você estourar. Não? Ela não é tua namorada? Não, ela terminou comigo pra ficar com a Homem-Aranha. Aqui é a casa dela aqui, ó. Pra ficar com seu pai, que ela terminou comigo. Ah, entendi a ideia. Ué, e você não tá nem aí, não? Não. Sendo que você acabou de falar da sua mãe? Então, ela é minha mãe, a mulher é Hulk. Ah. É isso, Hulk! Eu vou te pegar!
Não acredito! Volta aqui! Agora eu vou atrás do Bebê Aranha, aquele abusado! Obrigado a todo mundo que assistiu e até a próxima brincadeira com o Hulk! Obrigado por todo mundo que assistiu e até...